Muito obrigado a todos que aqui puderam comparecer nessa noite de abertura da nossa 26ª edição da Festa Itália. Esperamos que todos se sintam muito bem em nossa festa. Nós nos esmeramos ao máximo, nossos parceiros também. Pessoal, vamos lá. Com esse ato da sabragem, nós vamos agora brindar e considerar aberta a 26ª edição da Festa Itália de Blumenau.